Estamos de volta com o nosso quadro musical, privando da sua companhia. É isso que nós gostamos, de saber que você estava esperando a nossa manifestação. A nossa produção se organizou para preparar um momento realmente feliz, um momento no qual nós vamos resgatar músicas do passado, seja nacional ou internacional. Esse é o momento de celebrar as canções que marcaram épocas, as canções que o tempo nunca apagou. Vamos ver, meus amigos e minhas amigas, mais uma música inesquecível, mais um cantor, uma cantora, uma banda, um conjunto, um trio, não importa qual é a formação do cantor ou da cantora, mas o importante é saber que vamos ter música que o tempo nunca apagou, música de qualidade. Acompanhe o seu vídeo, a nossa homenagem. Eu fico muito contente com vocês que nos prestigiam, com vocês que nos colocam
aqui em evidência. A todos vocês o meu muito obrigado e continue conosco porque logo logo estaremos de volta com mais um quadro musical. Até a próxima edição, aguardem!